Fala galera, Júlio César Mendonça aqui do canal. E hoje eu vim aqui ensinar como dar carga de gás do P13 para o P2, entendeu? Do P13 para essa garrafa que eu já mostrei aqui, tem vídeo aqui no canal, tá? É uma garrafa que eu comprei no AliExpress, não vende aqui no Brasil, nunca tinha visto, tá? Vou frisar essa daqui. E o vídeo é ensinando a dar carga nessa garrafa aqui, que não tem na internet, tá? Eu já procurei, não tem. Fazendo o carregamento dessa garrafa aqui. Existe vídeo na internet ensinando do P13 lá pra cá, entendeu? E do P13 pra esse cara aqui, tá? Eu já vi vídeos na internet que tem. Agora, pra essa garrafa aqui, o meu vídeo vai ser único, tá? E se você tá vendo essa garrafa a primeira vez, eu vou deixar linkado aqui num card aqui em cima, tá? Como calcular a carga de gás dessa garrafa, tá? E como dar a carga agora na prática, tá? Porque o outro vídeo eu só falei em teoria. E essa aqui é a prática, tá? Ele vem com esse certificado aqui, tá, galera? Ele vem com esse certificado aqui da China. Tá? Eu fiz algumas anotações aqui, tá? Aqui atrás, tá? Devido aos cálculos que eu fiz dessa garrafa, tá? Por que eu estou fazendo isso, galera? Porque o AliExpress, ele me deu que essa garrafa aqui é 1,35 litro, né? Só que ele não me disse quanto de carga eu posso carregar ela. Então eu tive que fazer uma conta matemática, tá? Isso tem uma regra, tá? Eu sou bom em matemática, tá, galera? Por isso que eu fiz essa conta, tá? Então, tipo assim, eu vou ensinar a carregar essa garrafa aqui também, que muita gente joga fora essa garrafa. Aqui o preço que eu paguei aqui, ó. R$ 25, cara. R$ 25 uma garrafinha dessa. Eu comprei essa daqui porque eu não tinha esse refil. Porque a gente tem um outro fogareiro nosso que precisa dessa garrafa aqui. Porque senão eu nem ia comprar. Mas eu comprei uma só. Por que que eu comprei uma só? Porque eu vou fazer a recarga nela, tá? Vou pegar do P2 e vou carregar ela quando ela estiver vazia, tá? Como que eu faço isso? Através dos adaptadores que eu vou deixar aqui linkado no canal, tá? Aqui, ó. Esse adaptador aqui, tá? Ele não vem assim não, tá, galera? Ele vem com esse bico aqui, ó. Tá? Isso aqui é meu, isso aqui não vem. Ele vem com esse, em vez de estar aqui com P13, ele vem aqui, ó. Tá? Aí o que acontece? Eu tive que comprar esse pino aqui do P13, tá? Que vem aqui essa rosca. Então eu peguei aqui, botei uma fita veda rosca aqui, que é aqui, ó. Passo uma fita veda rosca aqui. Peguei, enrosquei aqui, tá vendo? Enrosquei ele e ficou pra P13, tá? Porque o AliExpress ele não vende pra P13, tá? A conexão deles são diferentes, tá vendo? A conexão deles lá da China. Isso aqui eu acho que é um modelo europeu também, tá, galera? Acho que na Europa usa esse tipo de conexão do gás deles lá. O nosso gás é diferente, tá? Então por isso que eu mostrei esse daqui. Tem esses adaptadores aqui que você compra, tá? No AliExpress também tem, tá? Mas em casa de que conserta negócio de fogão, que vende peça de fogão. Vende também, tá? Isso aqui tá numa faixa de 13, R$ 15, isso daqui. Tanto esse como esse aqui, tá? Esse daqui é P13 para P2, tá? Esse adaptador. E esse aqui é P2 para P13, tá? Para P13, tá vendo? O P13, no caso, esse aqui é o P13, tá? Aqui, ó, ele encaixa aqui, tá? Então, tipo assim, se você quiser botar o P2, tá? O P2 para P13, tá? Não encaixa, tá vendo? Ó, não encaixa, não tem encaixe. Então você tem que usar esse adaptador aqui, ó. Ó, você usa esse adaptador. Enrosquei ele até o final, ó. Enrosqueou e pega esse daqui, tá? Que é o P13, tá? Enrosquei ele aqui, tá? Então você transforma o P2 para P13, tá? Isso aqui eu fazia muito aqui em casa. Eu usava esse fogareiro aqui como backup, né? Que às vezes a gente acabava o gás, né? Aí eu na emergência eu botava esse daqui, né? E botava o coisa do gás de casa e ficava voltava o fogão até eu comprar o outro gás, entendeu? Então isso aqui também serve de emergência, tá? Se você tiver esse adaptador aqui, você pode estar usando na sua própria casa, né? Então eu já falei sobre esses adaptadores aqui.
Esse aqui também é o adaptador de carga de gás que você vai ligar esse cara aqui lá no P13, tá vendo? No P13 lá e vai conectar esse cara aqui, tá? Para você dar carga de gás nele, tá? Essa válvula aqui, a válvula vermelha é a válvula de alívio, tá? É um alívio de pressão, porque aqui dentro vai ter oxigênio, né? Vai ter pressão atmosférica aqui, tá? E essa daqui é a liberação da carga de gás, tá? O bujão, galera, eu já vi gente dando carga de gás com o bujão assim, tá? Não se deve dar carga assim. Por que que não se deve dar carga assim, galera? Porque aqui dentro tem impurezas. Tem impurezas. Então, se você tem que colocar ele na inclinação, para quê? Para que a impureza. Filma aqui, amor, desse lado aqui, ó. A impureza, ela vai cair aqui. Ela vai ficar aqui. E aqui, entendeu? Ela vai sair o líquido. Então, se ela sair o líquido, ela vai puxar as impurezas e vai jogar. Se você jogar ele reto, ele vai cair as impurezas ali no bujão e vai contaminar seu fogareiro, Tem que ficar tá? inclinado. Tem que ficar inclinado, tá? O bujão. Mas isso aí eu vou mostrar na prática, tá? Eu só tô falando a teoria, tá? Dos equipamentos. Você vai precisar de balança, tá? Você precisa de balança aqui. Esse aqui, galera, eu anotei. Eu comprei quando ele chegou aqui em casa. Ele tava com 337 gramas, tá? Ele aqui, ó, mostra que ele tem 227 gramas de carga de gás, tá? Ele tem 227 gramas. Esse cara aqui, tá? Eu já pesquisei, a tara dele é 100 gramas, tá? Então, ele vazio, sem gás, ele pesa 100 gramas, tá? Então, tipo assim, com a carga de gás, tá? Ele vai ter 337, tá? 337, ó. Vou mostrar aqui na balança. Ele, galera, eu vou tirar aqui para não pesar junto com o gás, tá? Mas eu já experimentei ele. Por isso que ele abaixou aqui. Mas quando eu pesei ele, ele tava com 337. É porque eu usei ele para testar, tá? Eu usei ele no fogareiro para fazer um teste. Então ele abaixou para 332. Então a carga de gás dele é 227. Então quando ele tiver zerado, se você pesar aqui, ele vai estar mostrando aqui 100 gramas na balança, tá? Então é para isso, para você se atentar. Então você deu carga de gás nele, ele não pode ultrapassar 337, tá? 337 gramas é o total, junto com a tara, que é o peso da garrafa, tá? Então isso é importante vocês se atentarem, tá? Então, tipo assim, esses aqui é um adaptador também que eu comprei no AliExpress, tá? Que muita gente de repente não conhece. Que é isso aqui. Essa daqui, você pode colocar ele aqui, ó, tá? Você coloca ele aqui, tá? E você gira ele e trava, ó. Aí você transforma a garrafa para esse bico aqui, que é justamente esse bico aqui dessa garrafa aqui, que eu vou ensinar da carga de gás, tá? Aqui, ó. Aqui, esse bico aqui. Então você transforma também essa garrafa igual essa daqui, tá vendo? O bico é igual. Esse bico, ele pega aqui também, ó, tá? Então, se você for dar carga de gás nessa daqui, você vai precisar desse adaptador, tá? Existem outros meios aí, galera, que o pessoal bota no fogareiro, tá? Faz adaptação, só que as pessoas esquecem que aqui vai ter carga de gás e ar, né? Ar atmosférico aqui dentro. Então, se você não tirar o ar, você não vai dar a carga completa, entendeu? Então, esse adaptador aqui, ele tem um alívio de pressão, tá? Esse daqui libera o gás, tá? Esse lado aqui libera o gás, tá? Aqui, ó, tô fechando. Esse aqui você vai dar carga de gás aqui assim, e esse lado aqui você vai tirar o oxigênio, tá? A pressão atmosférica que fica aqui. Aí depois você fecha, tá? E libera mais gás. Senão ele não completa. Senão ele vai ficar com gás, com a pressão da atmosférica dentro. Então ele não dá carga de gás corretamente. Então por isso que esse adaptador aqui é muito importante para dar isso aqui, tá? Eu vi um vídeo do cara botando um maçarico aqui, tirou a ponta e botou o gás direto aqui. Só que ele tava entrando no gás e oxigênio aqui, tá?
Então, tipo assim, a carga de gás fica contaminada com a pressão, tá? Então, esse aqui falta também. Esse aqui é um outro adaptador, tá? Que é pequenininho, ó. Que é para dar carga desse gás aqui para uma outra garrafa de gás que eu não tenho, tá? Mas tipo assim, você numa viagem, se você achar a outra garrafa e não tiver essa, então você tem que ter um adaptador desse aqui para te salvar em viagem, tá? Um adaptadorzinho desse aqui, é barato, tá? Aqui, ó. Depois eu mostro lá no computador para que serve isso, tá? Esse aqui é um outro tipo de adaptador, tá? Que eu também comprei. Tá? Que é bom sempre ter adaptadores, tá, galera? Esse daqui eu também vou mostrar lá no computador que eu não tenho essa garrafa de gás, tá? Esse cara aqui. Então esse aqui eu mostro. Esse aqui é um outro tipo de balança, para quem não tem aquela lá, também, ó. Aqui, ó, serve para medir, tá? Para pesar, quer dizer, ó. Aqui, ó, eu botei esse arame aqui justamente para mostrar pra vocês, ó. Aí, galera, 4 quilos, tá vendo? 4 quilos. Esse bujão tá vazio, tá, galera? Deixa eu botar aqui devagar porque é a mesa de vidro. Senão, quebrar isso aqui, eu já arrumo um problema com a dona de casa aqui. E essa balança ainda serve para mala, né? É, Pesar a mala, gente né? leva isso Viagem. aqui em viagem, tá, galera? A gente leva essa balança aqui para pesar nossas bagagens Também de. tem o link dessa balança? Tem, eu Foi no AliExpress? vou deixar no linkado. Tá É, na maneira ela. descrição. Isso. E ela é boa que ela é pequenininha, né? É É compacta, né? compacta, né? E ela pesa, galera, até 50 quilos, tá? Até 50 quilos que ela pesa. Aqui, ó. 50 quilos, tá? Então, até Ah, 50 quilos maneiro. você pode pesar ela. Então, pesei aqui. Também pode pesar essa garrafa aqui também. Ó. Vou botar esse adaptador pra cá. Aqui, ó. Ah, eu não tenho aquela ali, Mendonça. Eu posso pesar essa daqui, nessa daqui? Pode. Olha lá, galera. Tá? Aqui. Tá bom? Deu uma diferença de preço de valor aqui, galera. Porque na hora de eu puxar, ele puxou. Ele pesa e trava, tá? O peso. Porque eu puxei rápido, tá? É por isso que deu essa diferença. Que ali deu 333, né? E aqui deu 345. Mas é isso mesmo. Isso aqui eu já falei. Agora vamos medir aqui, galera. Porque tem sempre gente que pede para medir as conexões, tá? Isso aqui é um paquímetro, tá, galera? Eu já fiz vídeo aqui no canal, tá? Desse paquímetro. Já fiz o vídeo desse canal, desse cara aqui, tá? Aqui, vamos medir aqui para vocês verem em milímetros aqui. Ó, galera, tá dando isso aqui, tá? 10,80 milímetros. Essa conexão aqui. Vamos medir essa conexão aqui também, que muita gente pede para ficar medindo aí as coisas. Vou aproveitar que tá com o paquímetro aqui, a gente já mede logo as conexões, tá? Essa rosca aqui, galera, vamos ver quanto que tá dando. Aqui, galera, 29,85, tá? Mais ou menos. 29,90, né? Por aí. Vamos zerar ele aqui para ver se ele tá zerado, tá? Aquele zero, aquele pontinho ali é. Vamos medir aqui a garrafa. Aqui, galera. 28. 28 milímetros. 28 e 20, ó. 28 e 20, para ser mais preciso. Tá? Essa rosca aqui. 28,20 milímetros, né? Outra rosca que a gente tem que medir. Essa daqui também, o pessoal acho que pede para mostrar. Ah, não, é aqui desse lado de cá, galera. Aqui, 15,90, tá? É isso mesmo. 15,90, essa daqui. Essa rosca aqui é interna. Vamos ver quanto que ela mede também. Deu pra pegar aí, Janete? 14. 14,60, mais ou menos, 57, tá? Ah, essa daqui do P13 aqui. Aqui, galera, 9,16 milímetros, tá?
a medida dela, tá? Então é isso aí. Então agora vamos para a prática, tá? Vamos para a prática para poder a gente aprender a fazer a carga de gás aqui, tá? Galera, a forma de dar carga de gás no P2, a mais correta é essa que eu estou ensinando aqui agora, tá? Eu já vi vídeo do pessoal bota isso aqui de cabeça para baixo, claro, ele tem que ficar de cabeça para baixo. Aí depois vai lá conectar. Não façam isso, porque você virando ele de cabeça para baixo, o estado do gás, ele vai virar líquido, tá? Então, aqui vai ser pior para você conectar isso aqui, ela virada de cabeça para baixo. E a primeira coisa que você tem que fazer é o seguinte, ó, eu fui conectar aqui agora, você já pega sabão, a esponja com sabão já bota, tá? Então você tem que estar com isso aqui para você ver qualquer tipo de vazamento na mangueira. Olha só, eu fui conectar aqui agora sem estar filmando, né? Aí eu vi que essas braçadeiras aqui, ó, são umas porcaria, tá? Tava apertada aqui. Isso aqui já veio já na comprando, tá? Já no AliExpress, tá? Essa mangueira aqui. Então o que acontece? Tava dando vazamento. Aí eu fui, tirei logo essa droga. Comprei esse tipo de braçadeira aqui, tá, galera? Aqui, ó, coloquei aqui agora, tá? Aqui, ó, ela vem assim, tá? E ela usa esse tipo de chave aqui, ó, tá? Por isso que eu gosto de ter ferramenta. Homem tem que ter ferramenta, tá? Aqui, ó. Foi muito prático. Muito prático. Você coloca ela aqui, você coloca assim, você vem aqui e dá um aperto nela aqui, tá? Aqui, ó. Tá? Isso aqui também se usa também na bomba de combustível do carro, tá? Não se usa isso aqui, esse tipo de conexão aqui não. Já vi gente na internet botando isso aqui na braçadeira de combustível, de bomba de combustível de carro. Bomba de combustível de carro é essa daqui, tá? Aqui, ó. É alta pressão, tá? Aqui, ó. Você esmagou aqui, já era. Ninguém tira mais isso daqui, tá? É, o alicate, ele pega aqui, tá, galera? Ó. Ele pega aqui, ó. Aí ele pega aqui assim. Aí você aperta e trava ela. Igual tô aqui, ó. Tá vendo? Você aperta aqui e trava. Eu vou deixar linkado, tá, galera? Pra quem quiser comprar esse alicate aqui também, tá? Então, voltamos aqui pro vídeo, tá? Você, primeiramente, você vai conectar aí o bujão virado pra cima, tá? Você vai conectar aqui, ó. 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 Conectou. Você gira, aperta com a mão. Não usa ferramenta pra apertar isso aqui, não. Isso aqui é apertado com a mão, tá? O que veda isso aqui é uma borracha que tem lá embaixo. Se não tá, se tá vazando, galera, pode trocar a borrachinha lá de baixo. Ou então veio sem, tá? Eu vi gente apertando isso aqui com um alicate, batendo com martelo. Isso aqui não se aperta com martelo, com alicate, nada disso. Colocou, galera. Colocou, vem aqui. Primeira coisa que tem que fazer antes de dar carga de gás, tá? Verifica, tá? Eu não vejo isso na internet. O pessoal faz direto, entendeu? Aí conecta aqui, já vai fazendo carga de gás. Não é assim não, cara. Aqui, ó, você tem que ver se tem vazamento. Não tem vazamento aqui, galera, está seguro, né? Se tivesse vazamento, ia sair um monte de bolinhas, né? Um monte de bolinha, amor. Aqui, ó. Aqui. Aqui também eu vou tirar essa porcaria, essa braçadeira, tá? Não vou fazer agora, porque senão o vídeo vai ficar muito demorado. Eu vou tirar e vou botar outra braçadeira dessa aqui. Essas braçadeiras aqui, ó. Com o tempo fica uma droga, tá? Mas ela não tá vazando, tá? Não tá vazando, então eu vou fazer a carga de gás. Outro erro que nego comete. Deu, conecta aqui, tal, coloca lá e já começa a dar. Aqui tem oxigênio aqui dentro. Aqui tá com pressão atmosférica. Então você tem que fazer o quê? Vem aqui, ó. Ó, liberou. Liberou a pressão atmosférica que tá aí dentro. Agora tem gás aqui, tá? Tem gás, estado gasoso, tá? Mas para dar carga, nós precisamos dele virado de cabeça para baixo para tornar ele em estado líquido, tá? Então nós vamos fazer isso. Já tirou aqui. Deixa eu tirar essa excesso de espuma aqui, tá? Todas elas fechadas, tá? Todas elas fechadas aqui. E nós vamos fazer o seguinte, nós vamos botar o bujão de cabeça para baixo agora. Virou de cabeça para baixo, tá? Continua sem vazamento ali, tá, galera? Ó, tá sem vazamento. Vamos pesar aqui o bujão. Não tem vazamento, tá? Sempre fica vendo aí se tem algum vazamento. Aqui vai dar 4 kg, galera. Tá? 4 kg.
Eu já posso começar a marcar a gás, galera? Deixa eu botar a torta aí, mano. Mede ali. Ó, 4 quilos. Eu já posso dar carga de gás? Não, galera. Eu tenho que conectar aqui para poder fazer o peso da borracha também, tá? Um pouquinho, galera. Abriu um pouquinho, tá? Fecha. Já deu um pouco de carga de gás aqui. Então, o que a gente vai fazer? Vamos ver se isso está vazando, galera. Tá? Muito importante você ver vazamento antes de começar a carga de gás. Tá? Ninguém faz isso. Nunca vi nenhum vídeo o cara fazendo isso, se preocupar com segurança. Carga de gás, galera, sempre em local aberto, tá? Nunca em fechado. Aqui, ó. Vamos abrir mais um pouquinho de gás. Ó. Entendeu? Fechei, né? Limpa ali. Aqui, galera. Vamos começar a dar carga de gás. Vai zerar ali, não? Tá? Não, Não, aqui, zerar, aqui, não, né? é, aqui, aqui ele vai pegar 2 kg de gás aqui, galera. Então nós vamos botar. É, o peso da mangueira aqui deu 60, tá? Eu já botei aqui, ó, abri aqui, galera. Então entrou 100. 158. Não, entrou 100 de gás, tá, galera? Entrou 100 de gás aqui. Mas o peso da mangueira aqui dava 60, tá? Então tá dando 57 aqui, mais ou menos já entrou 100 de gás, tá? É porque na hora de botar o coisa ali, eu esqueci de pesar a mangueira aqui para mostrar para vocês, mas eu já tinha pesado, tá? Então é o seguinte, já entrou 100 de gás. Agora nós vamos fazer o quê? Nós vamos liberar, tá? Aqui, galera, é 2 kg de gás, não pode ultrapassar isso, é 2 kg. A tara dele é 4 kg e nós vamos botar 2 kg de gás. Então nós se é, do, se é tem 4, né? É, já entrou 100, então falta 1.900 gramas, tá? Então vamos abrir aqui. Ó, abrindo pouco, tá, galera? Abri pouco aqui. Ó, e começa a encher de gás, ó. Tá? Aqui tá as bolinhas aqui, Janete, ó. Vê aqui as bolinhas. Dá para filmar aqui as bolinhas? Aqui de lado? Ó. Ó, as bolhas passando aqui, galera. Ó, tá entrando o gás aqui, tá? Não tá vazando ali, tá, galera? Ó, tá com espuma, sem vazamento, tá? Qualquer tipo de vazamento ali, você vem aqui e já tira logo essa borboleta aqui, tá? Ó, tá enchendo de gás, galera. Aqui as bolinhas aqui, ó. Não tem vazamento aqui, tá? Com espuma, sempre com espuma. Espuma tem que estar na tua mão, tá? Essa é a carga de gás perfeita, tá? Com segurança. Não abre isso aqui muito. Tem gente que abre essa válvula toda. Não pode abrir muito, tem que abrir pouco, tá? Pra ele carregando aos poucos. Para equilibrar a pressão dos dois botijões, tá? Nós temos que dar carga nele até ele chegar 6.000 ali, tá? 5.900 e pouco, por causa do desconto da mangueira, tá, galera? 5.900. Começa a parar aqui, aí eu venho aqui e abro mais, ó. Ó. Abrir mais. Tá vendo?
No início coloca a pouco aqui, tá? Abertura pouca. Depois você, quando ele começar a parar, você vai abrindo gradativamente, entendeu? Gradualmente, né? Tá vendo? Não tem vazamento. Bujão inclinado, tá? Tá subindo ali a nossa carga de gás. Ó, começou a querer diminuir o fluxo aqui, galera. Aí você vem aqui, abre mais um pouco, ó. Tá? Só falta mais mil. Primeiro a gente vai ter que fazer um alívio. Alívio de pressão. Vou abrir mais, né? Porque tá quase parando aqui, ó. Quando chegar mais ou menos agora, ó, tá vendo que ele tá com a válvula aberta aqui toda e ele tá deixando muito devagar, tá? Aí o que que nós vamos fazer agora? Ó, nós vamos chegar aqui, vamos fechar o gás, tá? Ó, fechei o gás e vamos abrir a outra válvula, que é a válvula de alívio, tá? Ó. Isso não é gás não, tá, galera? Isso aí é o ar atmosférico, tá? Nós precisamos... Que tá impedindo de entrar o gás. Que tá impedindo de entrar. Que é quando o certo, galera, era ter dado vácuo no bujão, tá? Se você der vácuo, ele entra o gás todo sem você precisar fazer isso. Mas nem todo mundo vai ter uma bomba de vácuo, tá? Então, tipo assim, você libera aqui. Quando começar a cheirar gás, você fecha, tá? Ó, fechei. Aí agora eu vou liberar de novo o gás, ó. Ó, reparem que agora o fluxo, ó, de gás tá aumentando, ó. Porque eu liberei o gás atmosférico, tá? A pressão atmosférica que estava aqui dentro, liberei e o gás tá entrando. Errei ali um pouquinho. Deu um erro aqui, galera. Foi na balança. Galera, é o seguinte, eu cometi um erro aqui. É, isso até é bom, né? Vocês não cometam o mesmo erro que eu. É, essa balança aqui, ela só pesa 5 quilos, tá? E como ele ia levar 6 quilos, tá? O total 4 da tara mais 2 quilos de gás, tá? Então ela ultrapassou os 5 quilos, aí ela começa a dar erro, porque ela só mede até 5 quilos, tá? Então eu fiz aqui, acabei de fazer, acabei de dar carga de gás. E usei essa outra balança minha aqui, tá? Fiz uma gambiarra aqui, ó. Amarrei a corda aqui no telhado aqui. Vou ligar aqui, tá, galera? Vocês verem como é que ela tá pesando aqui agora. Tá? Olha lá, galera. Botei 6,25 kg, tá? Depois você foi completando aos poucos. Eu fui completando, né, aos poucos. E tipo assim, eu ia botar menos, né? Porque tem o peso do cabo. Mas aí só passou um pouquinho, então isso aí não corre risco de explosão nem nada. Foi 2 kg e algumas gramas, tá? Você não pode botar 3 kg de gás aqui, tá? 2,5 kg, tá? É isso. Então procura botar 2 kg de gás no botijão, tá, galera? Passou um pouquinho aqui, não tem problema, não pode encher mais do que isso, tá? Então agora vamos dar carga de gás na outra garrafa, tá? Aí eu vou mostrar lá como é que vai montar a outra garrafa, tá? Galera, botei o adaptador, tá? Aqui. Aí já fixei aqui. Já passei aqui para ver se tem algum vazamento. Não tem vazamento, tá? Então já liberei aqui o gás aqui, tá? Para sair o ar atmosférico daqui, pressão atmosférica, já tirou, então tem gás aqui, tá? Tá todos fechados, tá? Nenhum vazamento, então deixa aqui.
Agora vamos para cá, que é a garrafa de gás do AliExpress, tá? Olha só, muito bonita. Ela cabe 650 gramas de gás, tá? Como é que eu sei isso? Eu enchi ela de água, tá? Não pode ser água de cloro, tá? Tem que ser água, água de chuva, tá? Água desmineralizada, tá? Para você fazer isso. Pode fazer uma água filtrada? Pode, mas tem que ter aqueles filtros com carvão ativado para tirar o cloro, tá? Que não é bom você botar água com cloro aqui, porque depois vai ficar aqui dentro, vai enferrujar, tá? Então vamos fazer o seguinte. Já ensinei isso aqui no outro vídeo, o como fazer o cálculo. Mas depois eu boto no final do vídeo, para o vídeo não ficar uma coisa muito chata. A pessoa quer é aprender a dar carga de gás. Então a finalidade é essa. Essa daqui ela vem assim, tá? Ela vem com essa borracha de vedação aqui, galera. Mas eu, como eu sou teimoso, tá? Eu gosto sempre de botar minhas coisas sempre melhor do que vem, tá? Então é o seguinte, vamos botar aqui um veda rosca, tá? Também. Para evitar que tenha algum tipo de vazamento aqui. Opa! Falha nossa. Né? Não deu aqui. Mas não deu. Vou botar aqui para poder evitar qualquer tipo de vazamento. Bom. Horário, depois antes horário para poder encaixar certinho. Tá? Bem com a mão. Não quero usar alicate aqui não. Vou pegar um alicate lá para dar um quarto de volta aqui agora, tá galera? Mas não pode mexer nesses conectores aqui. Você não pode forçar aqui não. Você não pode danificar os conectores aqui, tá? Os resistores, tá? Vou pegar aqui um alicate para pegar somente nessa parte aqui e dar um quarto de volta aqui para finalizar esse apito. Galera, eu peguei aqui o bomba d'água, tá? Peguei, tô pegando só na parte aqui que tem o coisa, não tô pegando para fazer força ali no coisa não. Vou dar um aperto aqui. Finalizar o aperto, ó, um quarto de volta. Tá? É o suficiente. É o suficiente, vamos ver. Se tiver algum tipo de vazamento, eu dou mais um aperto, mas não é bom você apertar muito, senão estoura o ringue aqui da borracha. Tá? E como eu já botei veda rosca, então já vai melhorar aqui. Tá? Então tá tudo fechado. E ó, os registros tudo fechado. É, vamos pesar a garrafa com tudo. Né? Vamos tirar aqui o peso aqui da tampa, né? Vamos pesar ela para ver a tara da garrafa. 632, né? 632. Deixa eu ver aqui. Tara da garrafa 638. Então, porque eu medi com isso daqui. Com certeza. Olha lá, viu? Então, com a tampinha, deu isso aqui. Tara da garrafa. Com a tampa, tá? Sem a tampa, ela diminui. Tá? Essa tampinha aqui pesa também, tá? Então, nós temos que dar 650 gramas de gás. Eu já fiz esse cálculo aí em outro vídeo, eu vou deixar linkado aqui, tá? Como você aprende a fazer a carga de gás. Mas no final do vídeo eu explico de novo. Então nós temos que botar mais 600 gramas. Então vai dar
Diminui 4 aqui, então, no caso, se você calcular isso, né? Então, sem a cabeça, não. Eu fiz esse cálculo aqui. Agora, com a tampa, né, tem que ser esse cálculo aqui, tá errado, né? Acho que tá errado, porque é 632 mais 600 de gramas de gás, né? Então, vai dar 1.232, né? Aqui eu não sei porque que deu 82. Não, 64, né? É o quê? Duas vezes esse? É, tem que somar 600 gramas agora de gás. Ah, tá. Ah, não, 600 gramas não, galera. Tá certo, é 650. Eu tô fazendo conta de 600. Não, tá certo. É 1.282 mesmo. Olha lá, 1.282. Tá certinho, não tá errado não, galera. É isso mesmo, 1.282 que tem que pesar tudo aqui com a garrafa, com gás, tá? Então vamos dar carga de gás até chegar a 1.282 aqui. Tá certo, galera. Eu tava fazendo a conta de 600, mas não é 600 gramas, é 650. Tá? Então vamos colocar a coisa de cabeça para baixo. Aqui, galera. Tá vendo? Nós vamos pegar aqui a garrafa. Isso não tem internet não, hein, galera? Só tem gente dando carga de gás no P2, hein? Agora, nessa garrafa aqui do AliExpress, eu sou o primeiro vídeo a ensinar a dar carga de gás nessa garrafa aqui, tá? Aí, agora aqui, esse fica fechado, esse lado aqui. Esse aqui tem que abrir, tá? Esse lado aqui abre, porque é onde vai entrar o gás, tá? Aqui tá fechado ainda, não resisto, tá? Aqui, abri ele todo, tá? Aqui, ó. On pra cá, tá? Então, abri todo. Agora, vamos botar ele aqui. Pra pesar com o cabo, né? O cabo também não tá dando muito nada. Tá dando 20 gramas de peso de cabo, tá vendo? Do conector aqui, né? Então vamos começar a liberar o gás aqui, galera. Ó, começou a descer. Começou a encher, galera. Tá. Entrou quase 100 gramas, né? De gás, né? Tô botando aqui pouco aqui, tá, galera?
fechar aqui. Aí eu vou abrir aqui o atmosférico aqui, tá, galera? Ó. Isso aí é o ar atmosférico, tá, galera? Não é gás, não. Tá? Agora fecho. E agora vamos liberar o gás. É assim mesmo, galera. É lento mesmo, tá? Vamos chegar a 50 ali, eu vou liberar mais pressão atmosférica. 50, fecha aqui o resistor do gás. Tá? Fecha o resistor do gás. Abro aqui para liberar a pressão atmosférica. Fecha e agora abre o do gás. Tá filmando lá, amor? Uhum. O número? Dá pra ver. Vídeo inédito aí no YouTube, tá, galera? Essa garrafa aqui, ó, não tem vídeo na internet dando carga nessa garrafa do AliExpress, hein? Em tempo real. É. Vou fechar. Isso aqui que eu tô liberando, galera, não é gás não, tá? Ó, não tem cheiro de gás.
Tá? É a pressão da garrafa. Fecha aqui. Fechar de novo, libera aqui o aqui onde está o gás, gente. Aqui. Ah, é. Tava percebendo. Por isso que não pode encher ela toda. Uhum. Entendeu? Tá 100. 100 gramas, né? Aí, galera, eu botei aqui 1282, tá, mas ainda tem o peso do cabo, mas eu não vou botar mais do que isso não, tá, galera? Vou botar o que tá aqui escrito, ainda tem o peso do cabo, tá, que tá descontando aqui, então não tem 1283 de gás, tá, mas eu vou parar por aqui, tá, e é isso aí, ó, tudo travado, tá, 1284, conforme a minha conta, dei a carga no bujão aqui do AliExpress. E para tirar é... Isso, para tirar.
Galera, esse aqui tá cheio, tá? Mas se eu fosse dar carga de gás, eu colocaria esse adaptador aqui, tá? Ó, você coloca esse adaptador aqui, gira e trava, tá? E eu faço o mesmo processo, tá? Só que esse daqui, eu vou ter que colocar 337 gramas, tá? Tipo assim, aqui tá 1.284 com a tara, tá? Que a garrafa, ela pesa 638 gramas, tá? 638 gramas, então mais 650 de gás, ela deu 1.284. Então tá somando o peso da garrafa com a grama do gás, tá? Essa daqui, se eu fosse dar carga de gás agora, vamos supor que eu estivesse dando carga de gás agora, nessa daqui. Esse conector aqui é o mesmo desse daqui, tá? Então esse daqui vai encaixar aqui, tá? E eu vou fazer isso. Quando tiver 337 aqui na balança, eu paro, porque a garrafa, ela pesa 100 gramas, entendeu? Então, você aprendeu eu vou ensinar onde compra esses adaptadores, tá? Esses adaptadores todos, tá? Essa garrafa aqui, vou deixar linkado para quem quiser comprar essa garrafa também, tá? E espero ter ajudado. Aí agora vamos lá para dentro para terminar o vídeo, eu ensinando como que eu calculei para dar essa quantidade de gás nessa garrafa aqui que o AliExpress ele não me informava, tá? Então vamos terminar o vídeo lá nos cálculos. Galera, eu não mostrei aqui se tá vazando, tá? Aqui, ó, não tá vazando, tá? Totalmente cheio de espuma aqui, tá? Ó. Então aquela veia da rosca que eu botei, com mais aquela borracha, aquele 1/4 de volta ali no final com bomba d'água, deu certo, tá? Ó, não tá vazando nada. E quando nada. For tirar, levantar o botijão grande, né? Isso. Aí quando tirar o botijão de grande, galera, isso aqui, você bota um pano aqui, tá? Você vira ele pra cima, não desconecta ele virado pra baixo não, tá, galera? Bota ele virado pra cima, aí você vem aqui, ó. Quando isso aqui estiver conectado, você bota um pano aqui para girar isso, porque ele solta aqui dentro vai estar em estado líquido, então isso aqui fica congelado, tá? Então se você botar tua mão, vai congelar teus dedos. Então bota um pano ou bota uma luva, tá? O certo é botar uma luva, mas eu botei um pano, entendeu? E desconectei ele aqui para poder não congelar tua mão, tá? Então... Aí depois tirou daqui e fez daqui, o teste, né? Agora vamos fazer o teste. Vamos botar o fogareiro aqui e vamos acender aqui, galera. Já que eu tô fazendo o teste, nós vamos fazer um teste completo, né? Ó, galera, tá... Não tá vazando, tá? Abrindo aqui. Ó, se abrir aqui, ele também não vaza, tá, galera? Abriu o disjuntor, o registro aqui, ele não vaza. Porque ele tem uma válvula aqui de segurança, tá? Aqui, ó. Mesmo você abrindo aqui, ele tem uma válvula de segurança aqui, tá? Vamos botar aqui o fogareiro aí. Esse fogareiro aqui eu já mostrei aí no vídeo, tá, galera? Ele é pequenininho, ó, tá? Ele é pequenininho. Deixa eu tirar daqui. Bota aqui pro lado. Fechado, registro fechado. Vamos girar ele aqui em cima, tá? Ele pode botar outro tipo de fogareiro também, tá, galera? Não é só esse aqui não, tá? Esse aqui é um dos fogareiros que eu tenho, tá? Ele pode colocar aquele de cabo também, via cabo. Então vamos poder liberar aqui. Liberou aqui. Ó, tá funcionando, né? Ó. Olha isso, galera. Olha o tamanho do fogo. O fogo tá vindo aqui, ó. Maçarico mesmo, hein? Viu, galera? Muito bom. Carga de gás, ó. Excelente, funcionando, tá? Sem vazamento. Sem vazamento, sem nada. Eu tenho outro tipo de fogareiro aqui. Que também pode... Que esse aqui, tá? Esse aqui eu não deixei linkado, tá, galera? Na outra vez eu não botei. Eu tenho esse fogareiro aqui. Que eu esqueci de linkar. Eu vou deixar linkado agora, tá? É muito maneiro esse fogareiro também, tá? Diferente, né? É diferente. Olha só. Ele abre assim, ó. Ó. Ó, ele tem essa mangueira, né? Que é pra conectar ali. E ele abre assim, ó. Tá vendo?
E aqui você coloca esse fogareiro, você vai colocar aqui, tá? E aqui a mangueira você coloca ali, entendeu? Então deixa eu tirar isso daqui. Ó, ele é assim. Aí aqui, esse cabo pega aqui, tá vendo? Esse aqui pega aqui, tá? É mais pra usar nesse outro fogareiro, nesse daqui, tá, galera? Ó, aí você conecta aqui, tá? É porque não tem como ficar lá em cima, é, né? É, aí esse aqui entra aqui, tá? Ó, esse entra aqui, ó. Esse entra aqui. E esse aqui entra aqui, tá? Tira esse daqui, ó. Não precisa desse adaptador, não, tá? Ele pega aqui, ó. Você conecta aqui. Tá vendo? Ó, ó lá, ele pega aqui, ele pega o encaixe, tá? Aqui, ó. Ó, aqui, ó, ó lá, tá vendo? Aí você vem, clica aqui, coloca aqui, clica e gira, tá? Aí ele fica assim, ó, ó, deitado, tá, galera? Ó, assim, ó, tá? Eu vou deixar esse link. É, e esse aqui usa esse tipo de fogareira aqui, tá? Deixa eu fechar aqui pra tirar esse de cima aqui. Deixa eu botar aí pra vocês verem logo como é que fica logo isso. E esse daqui eu deixei linkado num vídeo que eu tenho. Tá quente, né? É um vídeo que eu tenho de fogareiro, tá? Esse aqui eu já mostrei, mas eu vou deixar linkado de novo, tá? Eu sei que esse vídeo é pra carga de gás, mas, tipo assim, é bom mostrar logo a coisa toda aí. Aqui, galera. Esse aqui é o conjunto, tá? Aqui, ó. Ó, viu? Aí ele fica assim, tá? Ele tem essas quatro coisas aqui pra botar a panela, tá? Aí esse aqui você pega e liga nesse gás aqui, tá? Aí ele fica assim, tá? Show. Show de bola, né, galera? Ou você pode ligar aqui também, tá? Ou você liga aqui, tá? Depende do tipo de camping que tu tá fazendo, se é mochileiro, que coisa leve. Eu gosto de ter minhas coisas assim. É. Ah, esse daqui é show de bola, cara. Essa garrafinha aqui, ó. Tá? Porque cada acessório é com um tipo de coisa diferente, galera, né? Essa garrafa aqui, ela cabe três latas dessa. Três, é como se for... Essa daqui é três latas dessa, porque ela pegou 650. Cada garrafa dessa tem 220 gramas de gás, né? Aqui, 227. Então é como se fosse três latas dessa daqui, tá? Então, tipo assim, quando a gente for fazer a viagem agora, tá? Eu vou levar uma garrafa dessa só, uma dessa daqui, tá? E vou levar essa garrafa aqui também, tá? Que aí eu posso usar nos meus outros fogareiros, posso conectar aqui, ó, tá? Aí eu conecto aqui, uso uma dessa aqui, acabou, eu venho para essa daqui, tá? Então não preciso levar muita coisa, tá? Então agora vamos lá pro computador? Ah, não, galera, vou ensinar logo, já tô fazendo aqui as coisas. Meus vídeos são todos doidos, tá, galera? Então é o seguinte, esse daqui, galera, ó, eu vou tirar logo daqui e vou ensinar vocês a trocar logo essa borracha aqui. Tira essa droga que vem aqui, ó, que eles, é fabricação brasileira, né? Com certeza, né? Que aí brasileira vem com essas braçadeiras aqui, tá? Então deixa eu não peguei a chave. Deixa eu dar meu jeito aqui. Certo era estar uma chave aqui, tá, galera? Mas... fazer o jeito que dá aqui. Vou tirar aqui. Tira isso daqui. Vou cortar logo essa parte aqui, que tá meia ruim. Já vou cortar logo aqui a parte boa. Tá? Vou ensinar logo a vocês a fazer logo isso. Já vou deixar linkado também essa chave aqui também, tá? Essa chave aqui é mais para uso para carro. Mas para mangueira também é mangueira de carro. Dou uma pausa aqui? É, dá. Galera, aqui, ó. Vou cortar essa parte que tá preta aqui. Cortei. Bota a borracha aqui, tá? Ah, ela vem com várias dessa daqui, tá, galera? Ela vem um saco. Várias circunferências? Vários tamanhos dessa daqui. Ó. O tamanho que eu peguei é essa daqui, desse saquinho, tá? Então, aqui. Coloca aqui, ó. Força aqui. Joga até o final aqui, galera. Um
Pior que eu fiz uma cirurgia, galera. Tá doendo isso aqui. Fiz uma cirurgia aí, tá, galera? Cirurgia do coração. Aqui, ó. Tá até doendo, ó. Tu forçou, gente. Eu forcei, eu esqueci, galera. Eu esqueci que eu tinha feito a cirurgia do coração. Tá? Caraca, fogo. Vai precisar forçar mais, não? Não, não, agora não. Aqui, galera. Aí você coloca ela aqui, tá? Bota aqui mais rápido, claro, mano. É. Aqui, galera. Claro aqui, pra vocês verem. Aí você bota aqui, tá? Aí essa chave aqui, ela é assim, desse jeito, tá? Então essa parte aqui, ó, ela pega aqui nessa parte aqui, tá? Aqui, ó. Tá dando pra filmar legal aí, Janete? Tá. Ó, aqui, ó. Aí aqui, aí você tem que botar na posição que você quer apertar a braçadeira, tá? Aqui, ó. Já peguei ela ali, galera, tá vendo? Já pegou ela do jeito ali, tá? Então, aí você tem que, você, tipo assim, eu não posso apertar aqui, eu tenho que apertar onde eu quero, aqui, ó, mais ou menos aqui, tá? Então vamos apertar ela aqui, ó, ó. Aí você vem aqui com as duas mãos aqui, ó, e você aperta ela, tá? Acabou, galera, acabou, tá? Como diz um amigo meu que é gaúcho, deu pra bola. Gaúcho falava isso lá. Trabalhei muito com gaúcho. Aí ele falava, deu pra bola. Aqui. Ah, galera, ó. Aqui, opa. Opa, peraí. Era pra eu estar segurando. Né? Era pra estar segurando, eu não segurei, tá, galera? Aqui. Quer que eu segure? Não, não, tá tranquilo. Aqui. Aqui, galera, ó. Tá? Apertei dos dois lados, ó. Tá bem apertado. Isso aqui não vaza de jeito nenhum. Essa daqui é outra aqui, tu viram? Que eu botei aqui, não vazou, tá? Ela aperta muito, tá? Então aqui, ó. Ficou uma borracha agora decente, tá? Diferença. Diferença. Aqui, ó. Da diferença da bosta que eles mandam, tá? Aqui, ó. Enferrujou e tudo. Que a gente vai passando sabão, né? Vai passando coisa e enferrujou, tá? Essas aqui é brasileira. Essa daqui é da China, tá? Então, agora vamos lá pra dentro que eu vou ensinar a fazer o cálculo e terminar o vídeo, tá? Galera, olha só, pra finalizar, eu já tinha explicado isso no outro vídeo, mas para ser mais completo eu vou fazer a explicação, tá? Essa garrafa, ela é vendida no AliExpress, ela é vendida por 1 litro e 350 L, tá? Que é litros, tá? Ela tem 1 litro e 350 ml, tá? Só que ele não vem dizendo quanto de gás ela pega. Então eu tive que fazer a conta matemática, tá? Então, para eu descobrir essa garrafa aqui, quanto de gás ela pegava, eu tive que fazer uma conta. E para isso, eu tive que encher ela de água, tá? Enchi ela de água filtrada até a boca. Ela me deu 1.450 ml de água. Isso poderia ser em qualquer tipo de garrafa, tá, galera? Não precisa ser essa. Podia ser uma de 2 litros, podia ser uma de 4 litros, tá? Independente disso. Eu peguei essa daqui mediu 1.450 ml. 1.450 ml, ela cheia até a boca, tá? Com densidade 1, que é a água, tá? A água equivale, a água filtrada equivale a densidade 1, tá? Então eu tenho 1.450. Aí o que eu posso encher de 1.450? Não, a gente bota a regra de 80%, 85%. Mas eu uso 82%. Quem quiser colocar 80%, aí é com vocês. O gás GLP nosso, ele é colocado 85% de gás, tá? E ele deixa uma margem para variação de temperatura para poder o gás expandir e não explodir a garrafa. Então você só pode encher no máximo 85%. Eu enchi essa daqui 82%. Então, 1.450 menos 82% dá 1.189, tá? Só vocês fazerem a conta aí, tá? Então, 1.189, tá? É 82% de 1.450 ml. Deu para entender? Então, eu só posso encher a 82%, eu vou encher, em vez de 1.450 ml de água, eu só vou encher 1.189. Aí vamos para a conversão, galera. Aqui, conversão. Num valor em litros para grama, tá? A gente vai querer grama. Então eu tenho que colocar a densidade do que eu tô usando aqui, que eu vou usar aqui.
A gente não vai usar água, nós vamos usar o gás. Então a densidade não é 1. A densidade do gás que eu estou usando é propano e butano, é aproximadamente 0,48. Tá? 0,48 de dentro. 0,548. É, 0,548. Isso aí, ainda bem que a minha esposa está aqui para corrigir. Então a gente pega 1 litro, 189 ml, né, em litros, e vamos converter para gramas. Mas eu tenho que colocar a densidade do gás, tá? Isso aqui é a densidade do gás. Então esse programa ele já vai converter, tá, em gramas. Olha aqui quantas gramas que deu. 651 gramas, entendeu? Então, galera, se você souber fazer para essa garrafa, você vai saber para fazer, para calcular qualquer tipo de garrafa. Não é só dessa garrafa aqui. Eu estou ensinando você a calcular qualquer tipo de garrafa. Vamos supor que eu pegue uma garrafa, vamos supor que essa garrafa aqui fosse maior e eu enchesse ela de água e ela me desse 2 mil litros, tá? 2 mil litros de água, 2 litros de água. Então eu ia pegar 2 mil litros menos 82% ou 80%, isso é com vocês, a regra é no máximo 85%, tá? Eu uso 82%. Então você vai pegar 2 mil, vai ver 82%, ver quanto que dá, aí você vai colocar aqui nessa conversão, tá? Você ia colocar aqui o valor em litro, vai dar, você vai colocar aqui o gás que você vai usar, que no caso é o GLP. O GLP, aproximadamente a densidade é isso, 0,48, vai botar para converter e ele vai dizer para você quantas gramas de gás você suporta na garrafa. Entendeu? Esse é o que, programa? Esse é um programa que eu vou deixar linkado, tá? Esse site, eu vou deixar linkado na descrição do vídeo, tá, galera? Então é isso. Por que que eu botei 650 gramas nessa garrafa, tá? Eu só estou explicando. Eu já tinha explicado isso no outro vídeo, mas eu vou deixar linkado aqui também, tá? Vou deixar aonde eu comprei os cabos, tá? Os cabos de... os adaptadores para você colocar lá no P13, no P2, naquele outro para carregar esse aqui, para carregar aquele outro de camping, tá? Garrafa de camping. Então isso tudo eu vou deixar na descrição do vídeo, tá? Espero ter ajudado alguém, tá? Forte abraço e pega bizu, hein, galera!